grande em Wagner, o próprio original. GPS 153. Mais um CDzão aí, galera. Mais um CDzão aí, direcionado ao destino da 153. E todas as rodovias descritas em meu Brasil, hein? GPS 153 é o CD. Olha a voz de novo aí, hein, Sô? Mais um CDzão pra qualificar os horários, hein, migão? Mais um dedicado aos fãs. AJ Wagner, o próprio original. O AJ que representa os caminhoneiros de todo o território nacional. É nóis por aqui, hein? Dia 22 de dezembro. 3h51 da matina, amigão. No horário de Deus é 2h51, né? Você não falou que a hora de verão foi coisa inventada. CD GPS 153. Mais um CDzão dedicado a toda a galera que curte música eletrônica. DJ Wagner por aqui, o próprio original, hein? Mais um CDzão pra qualificar os horários, migão. Qualificar os horários, deixar você na parada certa, hein? É o guia das madrugadas.